Rio de Janeiro, a associação procura a TCU e pode recorrer à justiça contra a privatização da Eletrobras. Repórter Rodrigo Viga. Um roubo e um golpe aos acionistas minoritários da Eletrobras, a União, que é acionista majoritária, e a Sociedade Brasileira, que é a dona da Estatal Brasileira de Energia. Sim, Aurélio Valporto, presidente da Abradim, a Associação Brasileira de Investidores Minoritários em Empresas de Capital Aberto, definiu essa operação de capitalização, de privatização da Eletrobras. Para ele, os valores citados, que servem como base e como parâmetro, estão subdimensionados em pelo menos 10 vezes. O governo tem falado levantar nesta oferta pública primária algo como 22 a 26 bilhões de reais. Montante considerado muito pequeno, aquém da realidade, de acordo com o presidente da Abradim. Aurélio Valporto vem mantendo contato com o ministro do Tribunal de Contas da União, Vital do Rego, e enviou documentos para tentar comprovar que a operação está sendo mal feita, subavaliada. A Abradim não é contra a privatização da Estatal Brasileira de Energia. Contesta os valores e os parâmetros que estão sendo utilizados. Na próxima semana, na próxima terça-feira, inclusive, haverá uma reunião entre representantes da Associação da Abradim com o ministro Vital do Rego, que na semana passada pediu vistas no processo da Eletrobras em uma sessão do Tribunal de Contas da União. A Abradim cogita até a possibilidade, segundo Aurélio Valporto, de mover uma ação civil pública para vetar, para barrar esse processo de privatização da Eletrobras. A Abradim não é contra a privatização, e sim contra o valor em que ela está sendo proposta pelo governo. Esses ativos, se ela for privatizada por esse valor, quem comprar depois vai solicitar a reavaliação dos ativos, e esses ativos vão se multiplicar, em muitos casos, até por 10, de acordo com os documentos enviados pela associação ao ministro Vital do Rio. E com isso, os acionistas que comprarem após a avaliação vão ter um lucro enorme. Vai ser como alguém comprar a sua casa sabendo que tem um saco de ouro enterrado no quintal que vale 10 vezes mais do que ela e paga pouco pela sua casa e depois, para lucrar depois com aqueles ativos ocultos que estão ali. Fontes da Jovem Pan ligadas ao processo de capitalização da Eletrobras discordam dos argumentos utilizados pela Abradim e garantem que os cálculos, as bases, os parâmetros são sólidos e foram muito bem fundamentados. A expectativa agora gira em torno de uma posição do Tribunal de Contas da União. A previsão é que no próximo dia 18 de maio, a Corte volte a se reunir para discutir se dá prosseguimento ou barra a privatização da Estatal Brasileira de Energia do Rio. Rodrigo Viga.